Nessa época de chuva é quando os problemas de comportamento dos cães aumentam, mas quase ninguém percebe. Tem muitos cães que têm medo do barulho de chuva, de trovão. O cachorro nessa época também ele passeia menos, então ele fica mais ansioso dentro de casa. Ele destrói as coisas, late mais, fica super agitado, mas tem algumas dicas que você pode fazer nesse período para você melhorar esses problemas de comportamento. A primeira dica é você entrar no seu YouTube. Você pode entrar pela sua TV Smart ou pelo seu smartphone. Aí você vai colocar playlist com sons de trovão, de barulho de chuva, para o cachorro começar a se ambientar com esses sons. Eu começo a colocar no horário da alimentação, então coloco o pote de comida para o cachorro enquanto ele está escutando esse barulho. E ele começa a associar de forma positiva, para ele entender que esses sons são normais, que são coisas do dia a dia, que ele não precisa ter medo. Oferecer entretenimento. Os cães, eles precisam estar com a cabeça ocupada, para eles não ficarem prestando atenção nesses estímulos e também não ficarem ansiosos pela falta de passeio. Então essa é uma boa oportunidade de você oferecer ossos. Isso daqui é uma pele de boi desidratada, todo cachorro gosta. Começa a oferecer para o seu cachorro e ele vai ficar super entretido enquanto está rolando a chuva lá fora. Agora, dica de ouro para você que tem um cachorro muito medroso, com barulho de chuva, de trovão: tenha uma caixa de transporte para o seu cachorro. Aquela caixa de transportar cachorro em avião, é muito legal você ter uma dessa na sua casa, porque é como se fosse uma toquinha. Os cães são animais de toca. Dentro dessa toquinha, ele se sente bem, ele se sente protegido, se sente acalentado. E o seu cachorro vai se sentir muito mais seguro nesse período das chuvas.